tampar os microfones. Beleza? Sputnik Voz do Povo, pessoal, como eu falei, a gente está aqui fazendo uma visita na casa do Sr. Evandro, que já há quase um ano a gente fez uma visita lá no hospital, onde ele tinha sofrido um acidente de moto. Ele chegou a sedado com estado vegetativo, levaram para ser até um doador de órgãos na ocasião, né? E fizemos uma campanha na internet para conseguir tirar ele do hospital e trazer para casa, por causa do risco de infecção, né, que o hospital oferece para quando fica por muito tempo e a forma que ele estava. Então eu estou aqui na casa do Pedro. O Pedro entrou em contato comigo e falou: Gerson, eu preciso falar, eu preciso expor uma situação, a situação que está meu pai, e eu quero mostrar, e eu quero entrar com aquilo que for possível entrar. Não é isso, Pedro? Isso. Então a gente veio aqui para o Pedro estar apresentando a situação que o pai dele está, o Pedro que largou o serviço, não está trabalhando, para cuidar do pai, né? A gente está aqui com amigos da família também, que estão revoltados com a situação. Eu vou estar abrindo só para vocês dar uma olhada e o Pedro vai estar explicando o que está acontecendo. Pedro? Eu tenho, primeiramente, eu tenho um mandado judicial das enfermeiras vir cá todo dia a vir fazer o curativo dele, porque o curativo dele é um curativo terceiro grau, ferida grande, e não está cumprindo conforme normas. Como é que é? Tem uma ordem judicial? Eu tenho uma ordem judicial de vir todo dia. Todo dia? Aí falou que agora pra mim vai vir só na terça-feira, porque eles não têm carro. Tá, mas como é que, por que que não tem carro? É longe de onde eles vão vir pra cá? É na rua de trás o posto. Na rua de trás da sua casa? Na rua de trás da minha casa. Aí como que é? Aí com a ordem judicial... Aí ele só falou que pode vir fazer o curativo dele só na terça-feira. E eu já era duas vezes que eu fico sem material. Ontem de ontem mesmo... Eu não tive como fazer o curativo do meu pai, porque eu fiquei sem o material. E eu liguei na farmácia e já estava fechado. Porque eu pensei, eu tive que ir lá na rua resolver um problema. E ficou minha mãe e minha esposa aqui. Eu falei que as horas que a enfermeira vinha, pedisse ela para trazer os material para mim. Uhum. Porque devido ao feriado, o posto ia ficar fechado e não veio enfermeira. Aí você ficou sem o material. Eu fiquei sem o material. E deixa eu te perguntar, você tem algum conhecimento para fazer os curativos? Nenhum. Eu tô fazendo pelo. E, assim, pessoal, o que está sendo exposto aqui é o filho, aqui a família está aqui em volta de nós aqui. O que está sendo exposto aqui é vocês que querem expor. Isso. É vocês que querem expor. Porque está sendo mostrado feridas, né, Pedro? O tamanho das feridas e o tamanho do curativo que ele tem que fazer. Né, eu não sou um profissional nessa área, eu posso estar prejudicando ele em muitas coisas. Eu vi você movimentando ele ali, porque ele tem uma ferida maior nas costas. Né? Parece que você virando ele ali, e ele sofreu um acidente de moto. Né? Às vezes até a forma de você manusear ele, às vezes você está agredindo a saúde física dele sem saber. Que nem parte do fisioterapeuta. Eu estou com a promessa já tem um tempo deles virem fazer, só que não... Não tá vindo, a fonoaudióloga dele é pra tá vindo desde semana passada, não tá vindo também. Porque eu não tenho condição de pagar um particular. Mas como é que é? Isso daí tudo tem uma ordem judicial pra não? Não, a ordem judicial mesmo eu só tenho da enfermeira vir fazer o curativo. Só que eu tenho os pedidos, o médico mesmo tá... Isso aqui é tudo produto que você usa com ele? Tudo produto usa aqui. Ou seja, é uma mão de obra grande. Grande. Você não pode nem sair pra trabalhar? Não. Não tem como, só eu dou banho, eu que tô tendo que fazer o curativo dele. Pessoal, o curativo, o Pedro tava me mostrando que tem um valor, né, Pedro? Quanto que, se for pra você pagar, fica caro. Não, só esse micropólio aqui que eu comprei, porque eu não trouxe o material pra mim, foi R$20. Isso aqui acaba muito rápido, devido ao tamanho das feridas dele. Quantas feridas que ele tem ali, Pedro? Ele tá grande mesmo, ele tá com duas. Mostra o grande lá pra mim. Ele tem... Pode aproximar se quiser. Eu tenho essa aqui que eu acabei de fazer o curativo dele. Vocês podem ver que já tá tudo cheio de secreção. Aham. Uhum. Nossa. Eu tenho. Esse aí foi demais. Essa aqui. Olha o tamanho dessa ferida. Meu Deus do céu. Eu tenho essa nas costas. Essa nesse braço aqui. Nesse braço. E nessa perna aqui. E outra aqui embaixo. Meu Deus do céu. Aí devido a não ser... Você nunca... Olha, a gente vê a quantidade de líquido dentro da ferida. E eu acabei de fazer, não tem meia hora que eu fiz isso, esse curativo. Ou seja, o consumo é muito. Muito. Então assim, você depende que o público funcione. Com certeza. Que o material seja entregue. Se ela vir aqui uma vez, como tá falando, não vai adiantar nada. É porque eu não sou um profissional nessa área.
as feridas é muito grande. Você quer fazer um curativo para o pessoal entender como que é feito? Sim. Faz um curativo para eles entender como que é feito. Gente, isso aqui é um manuseio de profissional, o filho dele vai estar fazendo. Né? Ele tem uma ordem judicial para que as enfermeiras venham aqui fazer. De acordo com ele, as enfermeiras não querem vir porque não tem o carro, né, Pedro? Isso. Mas é uma distância, diz que é o postinho do outro lado da rua. A gente, qual é o nome da rua aqui, Pedro? Lá de trás, Abílio Saraiva. E essa sua? Eduardo Barbosa de Paulo. Eduardo Barbosa de Paulo. E a outra? Abílio Saraiva. Abílio Saraiva. Isso aqui é bairro Papagaio, né? Aí o postinho é lá nessa... No Abílio Saraiva ali atrás. O postinho é na Abílio Saraiva. Onde a enfermeira fica, mas está dizendo que não vai vir porque não tem um carro. Porque não tem um carro, vai vir agora só uma vez na semana. Uma vez na semana porque não teria um transporte. Dá o quê? Dá uns 300 metros daqui lá, Pedro? Dá uns 400. 400 metros, não chega nem a 500 metros. É. Né? Então assim, acaba colocando um rapaz, filho, que já tem a dor, né? O senhor é o quê dele? Eu sou cunhado, meu cunhado. É seu cunhado, né? E o senhor tá revoltado com isso aí? Tá revoltado porque tem muitas coisas que diz, tem alcance de ajudar, né? E não quer ajudar. Então, isso aqui deu uma grande, assim, as pequenas vai chegando, vai aumentando mais um também, mosquito, não é? Né? Já vê um mosquito, a bosa. Então, uma coisa que diz, tem o prefeito, podia dar um esforço para nós ajudar, né? Ajudar que eu tenho condição. Eu tenho um vereador para dar uma mão também, nós não, né? Pedro, como assim, o que o médico fala? É, tem como fazer um enxerto para essas feridas? Porque, gente, os buracos são grandes. Demais. Dá para enfiar quase uma mão dentro, né? O que eles falam a respeito disso daí? Eles não chegou a falar nada aqui em João Pinheiro ainda sobre esse respeito dessas feridas. Porque quando eu tava no hospital, não sei se você chegou a ver, a carne morta estava grandíssima mesmo. É, tinha uma grande quantidade de carne morta. Aí lá no hospital mesmo eles não quis remover a carne morta, teve que tirar aqui em casa. Quem tirou? Foi a enfermeira do posto. Eles fizeram a remoção? Fez, porque lá no hospital eles não quis. Lá eles não estavam querendo mexer com essa ferida. Aham. Uhum. Aí depois, aí ela era maior do que isso? Era nesse local aí? Não, essa que você tá vendo aqui, ela era bem grande. Ela era bem grande? Bem então grande. Ela já vem fechando. Ela ficou no osso. Ela ficou no osso. Então, com esse tratamento que está sendo feito aí, está funcionando. Ela tá diminuindo, né? E já tem quanto tempo dessas feridas? Só que ela está em casa há 4 meses. Tem 4 meses? 4 meses só em casa. A alimentação, você me falou que ganhou ela. Eu ganhei ela judicial a parte da alimentação. Só que está faltando outra parte que esse ficou me devendo até hoje. Não entrou em contato comigo dessa parte. Eles falaram que ia durar uma semana para me entregar. Ah. E você tem ordem judicial também. Bem, esse foi ganhado pela justiça. Ganhado na justiça. E o que seria essa alimentação, Pedro? Porque o valor dela é muito alto. Muito alto. Muito alto. Aí ela eu ganhei. A parte de alimentação tá toda aqui em casa já. Uhum. E o que tá faltando? A parte de curativo, aparelho de massagem, medidor de febre, gaizinha, micropole, essas partes tudo. Aí esse quarto aqui é só dele agora. Só dele. Também. Você separou pra ele, os equipamentos ficam tudo aqui. Sim. Né? É, cê, o pessoal está recebendo doação também das pessoas para te ajudar, né? Como que você tem mantido sua casa, Pedro? Você não está trabalhando. Ajuda. Só meu talão de luz esse mês é R$240 e de água 200. Nossa, meu Deus. Porque ele gasta roupa, muita roupa no dia. É. Nem só você quer, é muito no dia mesmo, porque você vê essa secreção. Não tem curativo que segura uma secreção dessa. Uhum. Eu tenho que fazer ela várias vezes no dia, porque suja o lençol demais. É. De acordo com os primeiros diagnósticos, era para ele estar enterrado. Sim. Eles queriam os órgãos dele no hospital. Ah. Só que eu não quis, eu devido ao seu filho dele, eu não quis assinar. Você não aceitou? Ele chegou a pedir a liberação dos órgãos dele. Eles chegaram a te pedir? Não, pediu o Facundo, porque não foi eu que fui mais ele no dia. Eu foi sei. Foi meu primo. Aham. Ele estava querendo doação de órgão dele, porque dizendo isso que ele ia dar derrame cerebral qualquer segundo. Eu sei, mas Deus mostrou o contrário. Isso. E ele tá aí, ele tá acordado, pessoal, né? Tá, já tem reagido, hoje né? Hoje ele mexe tudo. Mexe tudo. Fica sentado na cadeira. Ele tem demonstrado uma... Sim. Ele demonstra, assim, reconhecer Sim. vocês? Reconhece, ele entende o que vocês estão falando? E o irmão dele mesmo, ele vem... Quando ele vem, ele fica doidinho, porque ele fala que vai embora, vai depois da água, ele fica doidinho. Ele, né? Assim, gente, é doído de ver, a gente vê o filho, dá, sabe, dói na gente. Só, né? É muito triste.
dói na gente, porque o rapaz, ele abre a mão da vida dele para depender da sociedade, porque isso aqui é depender. Ele depende da sociedade, ele depende do município, ele depende que as ordens judiciais sejam respeitadas, né? Então eu peço de verdade que as autoridades de João Pinheiro entrem com providência nisso daqui, porque existe ordem judicial. Eu não tô aqui levantando o dedo e apontando o dedo pra ninguém, porque diz que eu aponto o dedo. Não tô aqui apontando, não. Quem tá apontando o dedo é o cidadão de bem que paga seus impostos e que tem um pai acamado com ordens judiciais que estão sendo descumpridas. Então, nesse momento, o pessoal que gosta de causar uma confusão, eu peço aí, mostra esse vídeo aí pro prefeito pra ele ver o que está acontecendo na cidade. Mostra isso daí pro secretário de saúde pra ele ver o que está acontecendo. Porque muitas das vezes, Pedro, não chega nem no conhecimento deles também. Com certeza. Eu não tô aqui pra ficar, ó, toma porrada em administrador, não. Não tô, não. Eu tô pra cobrar o que é de fato, o que é de verdade. E a verdade é que tem uma família sendo humilhada aqui. Porque muitas vezes está sendo. O prefeito nem tá sabendo o que tá acontecendo, ele está pagando. O pessoal, tudo beleza, tá pagando, mesmo não tá sabendo o que tá acontecendo. Muitas vezes o povo tá sendo pago. Fazendo hora. E ele não sabe. Eu digo muitas das vezes, eu sou um patrão e eu contrato um motorista. Eu não vou dirigir pro motorista, eu preciso que o motorista dirija pra mim. Então assim, não, nem tudo é pegar o prefeito e meter a porrada. Eu cobro mesmo, eu cobro. Só que quando é pra falar a verdade, vamos falar a verdade. Claro. Vamos falar a verdade. Então assim, muitas das vezes o prefeito, ele confia no seu funcionário e ele não tá fazendo. E não entrega aquilo que é da confiança dele. Entendeu? Então assim, prefeito, eu te convido, Edinho. Vem aqui na casa do Pedro, vem ver essa situação aqui, porque o senhor vai ficar irado com esse negócio aqui. O senhor vai ficar revoltado com isso daqui, porque isso aqui é um abuso com a vida humana. Isso aqui é uma falta de respeito. O Pedro vai fazer o curativo, pra vocês terem uma noção do que ele passa todo dia. É igual eu tô falando, vereador, ele não tem culpa nenhuma. Vem dar uma ajuda, né? Ajuda vem nós. Vem dar uma ajuda. Ajuda, nós tá pedindo cobra. Ajuda. Cobra. É, nós tá pedindo ajuda pra ele. Vamos ajudar ele, se for preciso de vocês, vereador. É, o vereador pode chegar na secretaria, no portinho e falar, vem cá, isso. Vamos ali. Vamos ali, tem uma hora, você vai cumprir lá. Vamos lá. Essa é a função do vereador, fiscalizar para que as coisas funcionem. Porque pra que as coisas funcionem. Vocês é isso, ajudar, né? Nós estamos precisando, dar uma força aí pra nós, ver o que pode fazer pra ele, que ele tá sofrendo. Pessoal, a gente vai acompanhar aqui, mostrando pra vocês. A cena é pesada, viu? A gente pede aí desculpa por ser uma cena pesada, mas é necessário mostrar, porque a realidade tem que ser mostrada. Realidade tem que ser mostrada. É doído. Eu particularmente, eu fico incomodado. Eu não tinha visto essa figura, o Rubalho. É brincadeira. É que eu cheguei hoje, eu falei, não. Não, o Pedro me mandou fotos e eu falei, meu Deus, misericórdia. Você é um ser humano. Hoje pode ser uma criação. Você não pode deixar. Não dá pra não um ser pode, humano. Dentro de um ser humano. Você tira nele, joga pra mim, joga pra qualquer um. Qualquer um. A dor que ele tá passando, gente. Ele não sabe falar assim, eu tô sentindo essa dor, tô sentindo. Não. Então, gente, é nós, né? Nós da família, as ajudam quem, né? Graças a Deus, todo mundo ajuda. Assim, a gente sente o odor, né? Porque, gente, a carne humana ela é podre. É. A pessoa trabalhadora faz dó. A carne humana ela é podre. Então, assim. Eu fico, sabe, Pedro, eu sério mesmo, cara, eu te peço perdão pelo o que a raça humana, né, não ela em toda, mas o que estão te proporcionando aqui. Eu te peço perdão em nome de, sabe, eu te peço perdão em nome de Deus, cara, que Deus olhe pra você e te guarde, sabe, porque eu tenho certeza que meu Deus olha pra uma situação dessa aqui e ele fica revoltado, sabe, Deus fica revoltado com isso aqui não agrada, gente. Sabe, você é desumano. Vem cá pra ver, né, gente? Vê o que tá passando, gente. Vem cá ver. Isso que eu fico orientado. Porque tem que vir cá ver o que tá passando. Que você falar aqui, não, vem ver que você vai ter um remorso, gente. Você sabe que, né? É brincadeira, gente, o que tá acontecendo. Porque eu preciso dizer isso aqui, ó. Só é uma lapa que tá na bunda, coitado disso aí. Ele não merece o que ele tá passando. Isso é um coitado trabalhador. Ele tá igual uma criança. Não é, ele tá igual uma criança, não tá sabendo de nada. Ele, então, que vamos ajudar ele nós, precisa, vamos tentar precisa fazer ser nós, devido a mim. Né? Que ele não pede. Uhum. Vamos ajudar você, nós aí, você tem que pensar por ele. Nós, se ele precisar de uma água, eu tenho que dar cano. Adivinhar, né? Tem que adivinhar. Tem que fazer todo um cronograma pra poder atender bem. Né? E assim, tem sua esposa que te acompanha também. Ué. Sim. Né? Que tá na luta, porque você também não é qualquer uma que fica. Você sente com a dor, você vai assim, até doendo. É. E olha aí, eu não sabe falar nada. Não sabe falar nada. Não, e assim, a família toda sofre.
Sabe? Hoje a gente vê casal se destruindo porque não gostou da novela que o outro tá assistindo. Uma dificuldade dessa daqui, pra mulher ficar do lado, cara, não é pra qualquer mulher, não. Então, assim, a gente tem que parabenizar a esposa do Pedro também. Sentiu pra falar, passando. Deus tá agradando do filho que você é. Você tem certeza? Deus está agradando do filho que você é. Deus está agradando você que é esposa, sabe? Porque da esposa que você é. Eu e ela agora tá preso. Vocês estão presos. Vocês estão lidando com uma situação ao qual vocês não têm controle sobre ela. Sabe? Isso aqui vai acabar que dia? Não sabe. Então, você vai sentindo aquilo, vai ficando, né? Cada dia você vai pensar, oh, meu Deus. Gente, o psicológico da pessoa, ele vai ficando abalado. Eu sempre falo, por favor, as agentes de saúde, visita a casa do povo de João Pinheiro. O povo precisa conversar. O povo tá doente dentro das suas casas. O povo tá em depressão, sabe? Tem pessoas suicidando, sabe? Tá aqui, ó. Ainda bem, vocês são guerreiros. Vocês estão lutando. Mesmo, depois meu pai veio pra cá, ele entrou em depressão. Mas como que não entra, gente? Ela deve fazer tratamento, ficava chorando. Isso aqui é uma pressão. Você chega ali, olha o coitado no bolso aqui. Ela sempre morre de dó, você é um coitadinho assim. Passando um cistado. Então assim, gente, as imagens que estão sendo impostas aqui, estão sendo em exposição, o Pedro, né, a autorização dele é o que você quer mostrar. Sim. É o que você quer mostrar, porque não dá mais para suportar. É um pedido de ajuda. Pessoal, eu preciso dos empresários, eu preciso que vocês ajudem a população, quem quiser doar alimento, né, Pedro? Você tá precisando aqui, porque precisa, você não tá trabalhando. Doar dinheiro para ajudar a pagar a conta, água, luz, você paga aluguel? Pago. Quanto? Meu Deus. Como, gente, assim, trabalhando, pagando aluguel não tá fácil. Pagando água e luz não é fácil. E o rapaz, imagina se chega o dono aqui e fala, não, eu quero que você desocupe a casa. Como é que faz com um senhor desse daqui? A dor de cabeça, o problema, é reinstalar tudo. Se você for pagar uma pessoa pra zelar, é caro. Não dá pra cuidar. Pedro é pobre, eu já conheço o Pedro. Pedro é uma família humilde, é uma família de gente trabalhador que precisa lutar todo dia pra vencer de novo. Então assim, o que ele tá pedindo aqui não é muito não. É direito. É direito, é seu direito, Pedro. Tem que exigir. E o que eu faço aqui nesse momento não é criticar prefeito, não é criticar ninguém não. É pedir vocês, vem cá. Vem cá. Olha isso, entra nesse quarto aqui. Entra nesse quarto, olha pra isso daqui, ó. Isso daqui. Você tá entendendo? Só levanta ali, doido pra levantar, eu tenho certeza. Eu tenho certeza. Só que no dia que eu vi ele, eu falei, Deus tá curando esse homem. Deus tá curando esse homem. E olha o quanto ele já recuperou. E ele vai levantar, Pedro. Ele vai levantar, porque eu creio em Deus. Eu creio no Deus que eu sirvo, eu creio no nome de Jesus que eu prego, no amor que eu prego, eu creio nisso e eu tenho certeza que Deus vai levantar ele daí. A gente vê ele demonstrando reação. Vontade, né? A gente vai falando, a gente vê que ele tá querendo reagir. Então o que nós tá querendo é cuidar das feridas dele, que ele tá sofrendo com esse filho, sem a dor, né? Você faz as feridas, isso, ela dói. Gente, por favor, vamos ajudar. Vamos ter misericórdia e eu te peço perdão. Eu te peço perdão. Não é uma culpa minha não, mas é uma culpa do que o ser humano tá se tornando. O capital tá girando em cima das outras coisas. Então, assim, eu tenho tentado me melhorar cada dia mais como pessoa, porque cada vez que eu visito uma família, parece que eu tomo uma paulada. Sabe, eu tomo uma paulada e falo, tá vendo? Você tá achando que a sua condição tá difícil? Sabe, porque eu reclamo. É. Eu reclamo na minha casa. Sabe, às vezes falta mistura, eu reclamo. A gente volta nem atrás. Você acorda pra realidade. Isso aqui é um choque de realidade. Então, gente, pelo amor de Deus, vamos ajudar. Você que é responsável da situação, que tem a obrigação de estar vindo aqui, não custa, sabe? O portinho tá aqui, larga esse negócio de veículo pra lá, não precisa, gente. Faz a boa vontade, vem visitar, vem fazer o negócio certinho. Não é questão judicial não, nem que não existisse. A questão judicial, eu esqueço isso aqui, não precisa um juiz falar que a gente tem que fazer não. Sabe? Eu acho que não precisa a lei te obrigar pra você ajudar um homem desse aqui não. Senhor, até o único encostou aí, eu... Se pode, uma pessoa com isso aí, ó, não tem como, não tem nada. Tem que correr atrás, gente. Quando o SS me prometeu ligar, eles falou que ia conseguir me encaixar semana atrasada pra fazer a perícia dele. Então hoje não fez a perícia? Não fez não, nada. Eu fico revoltado. Sabe, eu fico revoltado. Quantas pessoas faltando um dedinho, tá aposentado? Aposentado. Agora chega. Presidente da República aposentado. Ocupa o cargo lá, sai aposentado. Chega no coitado. Uma politicaiada, vagabunda, aposentada. Se não tudo aposentado, mamando nas tetas do dinheiro público. Enquanto o povo tá morrendo de fome.
Enquanto o povo tá morrendo deitado em cima de cama, acamado, em fila de hospital. E vocês receberam direito porque o trabalhador, o senhorzinho da roça, vai quase morrer para dar conta da aposentadoria. Né? Faz 55, 60, 65 e não consegue aposentar. Trabalha 30, 40 anos sendo cachorro dos outros. No dia que corre atrás da aposentadoria, ela não sai. Mas o cara entra na política, tem 3 mandatos, sai aposentado e ganha um absurdo. Um absurdo. Tomara que essa política agora mude. Tomara que tire esses privilégios, porque trabalhador é quem tá, ó, todo dia. 5 da manhã, 4 da manhã, 3 da manhã e para 8 da noite. Sabe? Então, gente, vamos mudar as coisas, vamos acordar pra realidade. Sabe? Vamos sair dessa hipocrisia, desse capitalismo e vamos voltar um pouquinho pro amor. Vamos voltar pra preocupação. Pedro, suas últimas considerações? Eu queria ver se eles tivessem piedade, meu pai tá precisando. Que tá sofrendo. Bota lá pra dar bem aqui, ó. Não tem outro só pra grandão. Vira bem, viadinho, né? Pra ver direitinho, pesei, não tem? Pois é, essa aí. Aqui. Quer ver? Vira bem virado pra ver. Deixa eu virar bem pra ver. Olha o tamanho da ferida dele. Isso não tem condição, gente. Eu preciso de ajuda. Porque senão isso só vai lastrando. Eu não sou um profissional nessa área. É demais, não. Falta palavras. Falta palavras. A gente vê o Pedro emocionado aqui. Eu conheço essa luta, não é da agora, já tem um tempo. Deus do acidente, o Pedro não descansa. Sabe, você conseguir ligar pro Pedro e falar, Pedro, vem aqui em casa. Ele não consegue. Porque ele tem que estar aqui. Toda hora tem uma emergência, né, Pedro? Toda hora tem uma emergência. Então, pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus, vamos sair dessa daí. Vamos sair da briguinha política. Sabe, isso aqui, ó, não dá, cara, não dá pra levar isso aqui pro lado de política, não, cara. Sabe, isso aqui é pro lado da misericórdia, é pro lado da vergonha na cara, é pro lado do humanismo, é pro lado de, gente, vamos acordar pra realidade, viu, Pedro? Eu peço, procura aqui, deixa o endereço aí, o telefone pra quem quiser falar contigo. É, telefone 998-34-4458, endereço Eduardo Barbosa de Paulo, 137, Papagaio. Isso aí, pessoal, vamos ajudar? Por favor, prefeito, dá um pulo aqui. Secretário de Saúde, dá um pulo aqui. As autoridades da cidade, juiz que estiver acompanhando, advogado, seja lá quem for você, dá uma ajuda aí. Sabe, isso daqui tá desumano. Viu? Isso daqui tá desumano. Você que é funcionário, que tem responsabilidade de vir aqui, sai um pouquinho da vaidade, dá um pulo aqui, viu? Deus abençoe vocês e a gente fica por aí. Se inscreve no nosso canal. É, pede para participar do grupo aí, compartilha essa live aí, ajuda nós. Todo mundo lembrado aí que a nossa página foi invadida, removeram a nossa página, perdemos todos os nossos seguidores. Então eu peço, se inscreva no canal do YouTube, Sputnik Voz do Povo. Depois de inscrito, clicou no nome vermelhinho lá, inscrever-se, clica no sininho, compartilha, ajuda nós e a gente vai reestruturar, Pedro, os nossos serviços aí, porque no caso do seu pai não foi só um dos que nós apresentou, não. Foi vários que nós apresentou e teve alguém com crueldade, invadiu os nossos trabalhos, destruiu tudo que a gente fez até hoje. Então eu peço a você, compartilhe e nos ajude. Deus abençoe a todos vocês.